Fala, Fala, meu meu povo, tudo povo! bom com vocês? Sim! Dia novo. Pela sétima vez hoje. Não, acho importante contar para vocês. A gente terminou ontem o vídeo do Ah, sexto tu falou dia episódio. novo, eu entendi você falar de novo. Não, dia novo. A gente terminou ontem o vídeo do sexto episódio, já era 2h30 da manhã. É. Aí eu arrumei ele direitinho para colocar no YouTube, já deixei tudo programado. Então a gente foi dormir 3h30 da manhã, só nesse pós ali de trabalhos e tudo mais. Então a gente dormiu, Isso, pois, né, isso, seres isso. humanos, a gente ainda é ser Ainda humano, precisa. A gente não não é um somos cérebro flutuante insetos. no espaço. E aí a gente continuou hoje de manhã, então. Mas vocês só vão ver esse vídeo muito mais tarde, É. que os vídeos estão saindo aqui no canal de 2 em 2 horas, Mas a para gente acha. você que A não. gente acha. Pô. Para você que não está acompanhando a Maratoxinha em tempo real, que está Isso. assistindo em outro dia, geralmente a Maratoxinha a gente começa a publicar os vídeos a partir das 6 da manhã e Isso. aí vai seguindo de 2 em 2 horas, só para criar um ritmo no YouTube. Uma Não cadência. necessariamente vocês estão ali desesperados desde as 6 da manhã Tem gente assistindo um que tá. episódio e um vídeo. Porque é nesse momento começaram a sair os vídeos, né? A gente já tem noção, já tá vendo alguns comentários e vê comentários recorrentes. Gente, as pessoas estão assistindo os vídeos antes de ver a série. Eu não entendi esse procedimento, Tá, mas mas eu. eu agradeço, Isso, mas não obrigado. entendi o procedimento. Expliquei pra gente nos comentários. É, fale, é ok para vocês? A Porque, gente tipo, é uma gosta. série de enigmas, É, né? a gente gosta de comentar sobre isso, sobre o que a gente está fazendo, o horário que a gente está gravando, porque é uma maratona de fato, né? É. E eu acho que é interessante a gente compartilhar como a gente está no momento da Cansado, tô maratona. zoando. Como a gente tá A exausto. cabeça fica cansada, assim, É. muito cansada. Tanto que agora são meio-dia, né? A gente Já são acordou, tomou meio-dia. café, arrumou os cachorros, Viu o viu um episódio? episódio e sentamos para gravar. Isso. E aí a gente vai dar uma saída, que a gente tem que ir no correio, e depois a gente volta para assistir Oito o último tava. episódio e Nossa. gravar para vocês. Então, assim, hoje ainda vai ser um dia tomado pelo problema dos três corpos. E Problema. provavelmente no final de semana também, porque muitos de vocês estão deixando para ver no final de Exato. semana. A gente vai Então a reviver. gente vai voltar aqui para ir comentando com vocês, respondendo os comentários. Isso. Então marque a gente no Instagram, @crisepanda, quando você estiver maratonando nossos vídeos ou a série na Netflix. Marca a gente, vai ser legal da gente ver que vocês estão acompanhando a Maratoxinha. Exato. Tinha bastante tempo que a gente não fazia Maratoxinha. É, tá rolando agora sobre o problema dos três corpos. A gente vai fazer sobre Fallout também, do Prime Video, que estreia agora em abril, no dia 11 de abril, se eu não me engano. Sim. E Acontece. definitivamente eu não tenho. Eu acho que você tem problema com vogais. Eu acho que eu não sei falar, mas. Aí depois a gente ainda vai fazer nesse primeiro semestre Maratoxinha de Bridgerton, nova temporada. Exato. Vocês sabem que eu sou muito fã de Bridgerton e eu sempre faço Maratoxinha. E, obviamente, na temporada de Colin e Penélope, estarei aqui para comentar tudo. Com certeza. Então, já temos aí três Maratoxinhas confirmadíssimas nesse primeiro semestre de 2024. Eu espero que Boa. vocês estejam felizes, pois nós estamos Eu muito tô. felizes aqui. E, cara, eu tava olhando aqui, parênteses, tá? Só para a gente já fazer nosso combinado aqui do que vamos assistir juntos. Em junho, Ah. estreia Casa do Dragão, que teremos cobertura semanal aqui no Semanal. Após canal. episódio, a gente vem pra cá. The Bear, terceira temporada. Isso dá pra maratonar também. Acho que a gente pode. The Bear é semanal, Ah, é né? Então eu acho que a gente semanal! pode fazer também cobertura semanal com vídeo aqui no canal. Pode ser. E tem Acólito. Ah. Teremos cobertura também, provavelmente semanal. Então, assim, junho e julho é só com a gente, meu anjo. É você com É. a gente contigo na Disney, no Star Plus, no, na Max. HBO muda de nome demais, né? Então, a gente fica um pouco confuso às vezes. Então, muitos conteúdos para vocês nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Boa. Mas agora, Episódio 7. os coitadinhos do céu. Então, você, como é que você o que você absorveu Desse desse episódio, episódio? que morrer é mais fácil do que eu imaginava. Ah. E é, sabe? E é. Eu acho que essa série traz uma concepção pra gente Sim. de que os nossos feitos, quando eles não são aplaudidos pelo outro, é como se eles não existissem. É.
Por exemplo, todos os amigos têm um feito gigantesco para a comunidade científica, né? Ah, a Jean é a maior cientista da geração dela. É a Og. A Og, cara, ela criou uma parada que não existia, ela avançou a ciência. O Sol era um cientista ali de computador, de análise de dados, um dos maiores, um dos mais inteligentes de associação. Uhum. Porque é isso, para você analisar dados, você tem que ser muito bom de cognição, né? Você tem que ir assimilando aquilo ali, interpretando para transformar aquilo ali em informação, de fato. O Sol é o mais inteligente de todos. Exato. Mesmo, né? Aí quando você pega o menino que vai morrer... Como? Will. O Will, que morreu, né? O Will, ele não conseguiu conviver com essa indústria da ciência enquanto indústria. Uhum. E aí ele decidiu abandonar tudo isso e ir dar aula para a família dele. Ele era uma das pessoas mais inteligentes de tudo, então ele teve todo o investimento e apoio dos pais para que ele fosse alguém, exatamente por conta da capacidade intelectual dele. Sim. Só que quando ele chegou na comunidade de ciência e viu aquelas pessoas brilhantes, ele, pela autoestima dele baixa, se colocou inferior. Uhum. O Jack, por exemplo, era um marqueteiro que usava a ciência a favor do marketing. Exato. Incrível, assim. E ele era a pessoa com a pior autoestima, né? E aí é muito engraçado, porque como ele não se sentia uma pessoa que realmente fazia algo de bom para a sociedade, para o mundo, com a ciência que ele sabia, mesmo ele sendo um professor, a gente viu uma parte de uma aula dele, foi brilhante aquela aula, ele não conseguia se enxergar fazendo algo de fato relevante. É porque ele se comparava o tempo todo, né? Aos outros, só que cada um tem um papel ali naquele grupo, sabe? Isso acontece muito em filmes de universitários que entram na faculdade por causa de esporte. A gente vê muito histórias assim, né? Sim. Dele chegar num lugar, muito provavelmente ele era o melhor esportista da galera dele, né? Da galera mais nova. Mas quando ele é colocado num lugar onde é considerado que tem os melhores, ele nunca se sente alguém relevante no meio dos melhores. Sim. Ele se inferioriza automaticamente, né? Uhum. Porque ele tem que se esforçar. Até aquele ponto, ele não precisa se esforçar para ser quem ele é. Para alcançar um nível. Agora, para provar quem ele é, ele precisa se esforçar de uma forma absurda. É. E aí eu fico pensando, como é fácil você morrer, né? Quando você acredita de verdade, assim, que você não vai fazer a menor diferença. É. Porque aí ele falou assim, eu não fiz nada de interessante até agora. Vou morrer, vou virar um cerebrinho aí no espaço, porque vamos ver se eu faço alguma coisa relevante agora. Tipo, olha isso, sabe? As pessoas no entorno dele, que amavam ele, que gostavam muito da presença dele, nada disso importa, claro, tirando aquela irmã tóxica dele. Mas de resto, todos os amigos amavam muito ele de verdade. Cara, o Sol se mudou pra cabana pra morar com ele. A Og se mudou pra lá também. A Jean só não se mudou porque ela tava lá na psicopatia do projeto. Mas iria com certeza, todo mundo amava muito ele. Mas ele não se enxergava. E é legal que a série prepara a gente pra ele assumir a atitude que ele assumiu nesse episódio no episódio anterior, né? Quando ele fala pra Og que se tivesse no lugar dela, faria qualquer coisa que ela pedisse. Agora ela pediu. E assim, ela está mega dividida. E ele deixa muito claro pra ela. E pra consegue Jean? Dizer... Ah, oi? Não. Ele falou pra Og sobre a Jean. Sobre a Jean. Tá. É que a frase ficou... Ah, tá. Confusa. Só que aí, nesse episódio, ele consegue falar tudo que ele quer falar. Diz que ama. Sim. Que era algo que estava encalacrado dentro dele. Então, tipo, no último segundo, toma ele aí. Conseguiu. Isso que tá preso há muito tempo, né? Se abrir. E é muito louco, assim, você ver essa sequência de cenas que a gente sabe que essas cenas todas vão levar à morte dele. Uhum. A gente sabe. É um episódio totalmente construído pra gente entender, junto com todo mundo dessa série, que ele ia morrer. De qualquer gente forma. Digerindo essa informação, né? E aí ele conversa com um, aí conversa com outro, aí monta o experimento com o macaquinho, aí a gente fala, então tá bom, vai dar tudo certo, ele não vai morrer não, vai vomitar, tá tudo certo. Aí volta pra ele chorando, aí a gente vê que a infância dele, a adolescência, talvez não tenha sido muito tranquila, que ele era uma pessoa muito sozinha, por conta da irmã, a irmã super tóxica, interessada só em dinheiro, o cara morrendo, e ela interessada só em dinheiro. É, mas é interessante olhar pelo prisma dela, né? Ela viveu numa família de classe média, onde
como o irmão era inteligente, os pais investiram só nele e não nela. Mas aí, Wanda Mendes, é o que eu falo sempre. Quando a gente quer, a gente corre exato. Atrás mesmo sem investimento alheio. Exato. Ela não era uma pessoa boa, ela era uma pessoa invejosa. Invejosa, sim, sim. Não gosto de pessoas invejosas. Então, assim, eu acho que a energia da inveja é pior do que muitas outras energias que existem por aí. Mas ele quebra ela nessa. Exato, porque pra ele não importa. O conceito de inveja é você ter o que é do outro para não ser do outro. Sim. Pra você não quer seu. Ter também. Não existe inveja branca. É, você não fala do tipo assim, nossa, meu sonho é ter o carro dele. Isso. Você não quer ter um seu e ele continuar tendo dele. Você quer ter o dele. É. Entendeu? É isso. Assim. E aí no ponto que ela chega pra ele e fala assim, olha só, tudo que a minha mãe deixou pra você, eu quero pra mim. E aí ele tem uma micro revolta, mas aí ele realiza e fala assim, cara, é seu. É, tanto faz. Tanto faz. E aí o olhar dela muda. É. Você vê que a expressão dela, tipo, caramba, ele tá morrendo, né? É, exato. Mas é muito curioso, assim, como foi um episódio muito lento e muito calmo pra gente ir digerindo aquele diálogo dele com o Sol enquanto ele vai marcando os números, aceitando morrer 5 vezes. Nossa. Pelo amor de Deus, aquilo ali acabou com o meu coração. Sim. Extremamente profundo e cruel e dolorido, mas ao mesmo tempo humano, real e bonito, sabe? Era muita mistura de sentimentos, sim, ali. Sim. É, a Jean descobrindo o negócio da estrela e viu que incrível que o cara falou. É. Tipo, se eu fosse você, reduzir um pouquinho o valor e venderia isso daí, repassaria, porque um papel não vale de nada, né? É. Tem um cachorro no tripé? Só pra entender. Eu acho que o teu tripé tá mexendo. Não. Eu pensei que o cachorro tava no tripé. Não. Vai, vai. Mas é isso, assim, eles estão loteando o céu. Gente, isso é coisa da Idade Média. É. Você vender terreno no céu. A gente aprendeu isso na escola. É, não caiam nessa. A gente literalmente aprendeu isso na escola. É. E a gente não aprendeu do tipo, ah, isso daqui aconteceu e depois descobriram a verdade. Não, no parágrafo que está escrito isso no livro de história, está escrito assim, eles enganavam as pessoas vendendo o terreno. Então já começa a frase dizendo que era uma enganação. É, mas aí, nesse caso, é uma proposta humanitária, já que o mundo entrou em colapso. Mas você acredita? O cara estava falando que é lorota aquilo ali. Não, era lorota de... A lorota é que aquilo não é seu de verdade, porque eles não têm como garantir, mas que aquilo é seu. Mas o ser humano não enxerga isso. Sim. Essa é a questão. Mas o dinheiro estava sendo utilizado, e por isso que ele investiu, quando ele teve a conversa com o Sol, né? O dinheiro estava sendo investido para retornar para a humanidade, para parte da humanidade que não tem como se manter numa época de caos, porque sim, as cidades foram incendiadas. A gente está vendo... Mas eu estou falando exatamente desse problema. Quem tem 20 milhões de dólares... Milionários. Exato. Eles não podem ajudar a humanidade. Eles precisam se sentir donos de uma estrela no céu para que eles doem para salvar vidas de seres humanos. É isso que eu estou dizendo. É que nem esses leilões é beneficentes, né? Exato, é lorota. Não, não existe uma doação genuína, uma vontade genuína de salvar a humanidade. Sim. Essa é a parada. Cara, o próprio Will, ele não comprou para salvar a humanidade. Ele queria presentear a Jean. É. É isso, ele queria ter um gesto. Nem a pessoa boa da história fez pela humanidade. É. Ele fez algo que era assim, por amor. Lúdico, por amor, entendeu? Mas enfim, tirando essa parte que eu acho muito curioso, assim, como toda ficção científica traz esses elementos da humanidade, que é aquele negócio do tipo, você precisa tomar muito cuidado para não repetir os erros do passado, sim, porque senão você não aprendeu nada. Gente, a gente só tem aula de história na escola pra gente entender as bostas que fizeram. É verdade. Aí a única coisa que o professor de história espera de você, assim, no básico do básico, é que você não repita aquilo. No básico. Tipo, eles não querem que você mude o mundo, que você escreva artigos super elaborados sobre a história da humanidade, que você vire correspondente internacional do Globo News. Não, eles não esperam nada disso de você. Eles só esperam assim, tá vendo essa guerra? Ela foi baseada em xenofobia, em preconceito, em racismo, em homofobia. Tá vendo isso aqui? É errado. Aí você, ah, tá, então não vou ser assim na sociedade. É literalmente básico, assim, entendeu? Eles dão um argumento, você age corretamente na sociedade. Mas a gente não consegue. É.
Porque é passado de uma forma muito errada pra gente, né? A educação como decoro não é um aprendizado, não se torna um aprendizado. Você decora aquelas frases e replica isso numa variação e é isso. Sim. E aí você, a sua vida é a relação que você tem com as outras pessoas ao seu redor. Então, quando você está na escola, é muito mais importante para o aluno a troca que ele tem com outros alunos do que a relação que ele cria de aprendizado com o professor. Exato. E as lições, aquela relação, né? É obrigatória com os amigos, não, né? E as lições, né? Os aprendizados. Mas, enfim, esse episódio foi um episódio sobre morte, sobre despedida, sobre propósito, né? Do outro lado, a gente viu lá a nossa pequena psicopatinha, Tatiana, isso, recebendo o contato do nosso senhor, uhum, do nosso senhor... Tem Alice. Uma coisa que eu quero falar sobre a IE antes da gente partir para a parte final ali, né? A IE, ela tá no quarto da filha e ela pega dois livros. Sim. Um livro é sobre aquilo que eu falei Teoria lá. Teoria dos Jogos. O segundo livro é a Teoria dos Jogos e o outro é sobre a hipótese do planetário lá do Fermi, que eu comentei no primeiro vídeo do primeiro episódio. Esse da Teoria dos Jogos é uma teoria dos jogos para negócios, de K.H. Erickson. Aí eu fui pesquisar na Amazon sobre esse livro. Ele é de um empresário e aí ele... Olha o que está na descrição do livro. Entenda o papel, as metas e os incentivos de uma empresa. Examine a seleção adversa, o risco moral e uma estratégia de isca e troca. Veja como a empresa pode garantir ganhos a longo prazo e aprenda o que a indústria do show business pode ensinar a outras empresas. Então, na teoria dos jogos voltada para negócios, o que é visto é, você está de um lado do jogo e tem alguém contra você. Uhum. E aí, essa parte de uma estratégia de isca e troca, eu acho que a IE, ela, o que ela conversa com o Saul no cemitério é sobre isso. Uhum. Quando ela chega pro Saul e conta a piada do... É Sol, do não é Saul. É, Sol. É porque o meu nome aqui é eu só ali. Quando ela conversa com o Sol no cemitério, é sobre isso. Porque ela fala numa linguagem como se fosse uma piada, mas não tem um sentido de piada, o que pode parecer confuso. Mas levando em consideração que os alienígenas, os Santi, eles não entendem o humor... Eles não entendem metáfora. É, então... Aquilo é uma metáfora. Aquilo é uma metáfora, exato. E aí ela utiliza de metáfora e joga para a pessoa mais inteligente aquela informação. E, teoricamente, dentro da piada, é... Se todo mundo diz para não fazer alguma coisa e chamar a atenção de... Para não chamar a atenção de Deus, vá lá e faça. E aí, lendo essa parte de uma estratégia de isca e troca... Eu imaginei que ela se pôs como isca para chamar a atenção do Sofon. Uhum. Então ela ir para a China, tá lá sentada com a Tatiana e ameaçando se matar, talvez seja uma intenção de pelo menos tirar aquele momento de atenção dos Santi para eles poderem fazer alguma outra coisa. Eu acredito que nesse episódio agora, o Sol ele pode utilizar esse tempo, entender por que, que ela fez isso, né? Então, mas esse é o tempo do lançamento, né? Que é uma coisa que todo mundo fica falando que vai dar errado porque os sófons estão monitorando tudo. E ele fala do tipo, vocês sabem o que eu tô pensando? Aí as meninas, não. Eles, então, pois muito que bem. E aí ele vai viver a vida dele porque o que passa na cabeça dele é só dele. Os sófons não monitoram. Sim. Só que provavelmente ela viajou é porque não tem muita diferenciação de tempo, né? É. Na série. A gente não sabe quando tá acontecendo o quê. Mas talvez ela tenha viajado para desviar a atenção para onde ela vai estar do outro lado do mundo, para que lá nos Estados Unidos o lançamento aconteça e não tenha tanta atenção, assim, tanto monitoramento. Porque quando o Wade estava conversando com a Jean sobre como afastar a atenção dos Santi, né? Uhum. Eles têm que, teoricamente, eles teriam que separar os sófons para eles ganharem pelo menos 8 minutos de cegas. Então, um estaria com ela, né? Com a IE. Sim. E o outro, eles só cuidam de um. Então, assim, ainda dá pra fazer alguma coisa. E quem sabe dessa teoria, dessa piada, é o Sol, né? É, só ele que sabe.
Agora, eu esqueci de falar um negócio, Panda Mendes. Eu acertei a criogenia. Acertou a criogenia. Eu sou muito gênia, gente. Aquela, né? Gênia dessa ficção científica. Dessa série. Eu sou muito gênia dessa série. Não, mas eu vou te dizer, eu quero ficção científica que buga minha cabeça. É. Essa série não buga minha cabeça. Não bugou? Não, ela não buga. Eu não fico confusa com ela. Eu fico questionando vários conceitos e pensando nas aplicações da vida real. Sim. Mas eu não achei uma história complicada, assim, de entender. Uhum. Não teve uma reviravolta de milhões que eu falei, ai, meu Deus, isso eu nunca imaginei. Não, tudo a gente meio que imaginou aqui. É, tá tudo bem casadinho, né? Bem mastigadinho, né? Eu acho que o ouro dessa série é a filosofia da natureza humana. É. Esse é o ouro, também porque aí a gente começa realmente a colocar aplicações em várias coisas que já aconteceram, que estão acontecendo, que possam vir a acontecer. Olha quantas conversas a gente já teve aqui ao longo desses episódios. Exato. Então eu acho que esse é o super ouro do negócio, assim, sabe? Mas em termos de enigmas e mistérios, eu não achei complexa, não. Tô achando bem simples. É. Vamos ver o último episódio. Que então, é isso, é mandar pro espaço e acabou o livro. Vamos ver, né? Tem que dar certo só isso. Tem que dar certo. Aí a gente vai ver a navezinha com a lona, e aí vai explodir as bombas atômicas, e aí a lona vai pegar o... É tipo um barco indo pro oceano, né? É bem assim, apoteótico, né? É como se fosse realmente uma odisseia. É. O que esse cérebro boiante vai fazer no espaço? O cérebro boiante que já tá no barquinho boiando, né? Já tá no barquinho. Bem. Ele vai de barquinho. E é outra coisa interessante, né? Isso. A metáfora do barquinho. Porque no momento em que para de chover dentro do barquinho, é o momento que ele morre. Que acabou a vida. Ou seja, você desconectou ali o físico do espiritual, né, dessa parte imaterial, mas ainda existe. Então, aí é engraçado. Continua, né, na existência ali. O recurso mais defendido nessa temporada inteira é o recurso água. Né, lá em todas as versões lá dos Santi, da simulação, a desidratação era um recurso para poder... É o signo da morte. Manter, né, as pessoas em suspensão, né, teoricamente, até que o planeta voltasse a ter uma era estável, e aí reidratava essas pessoas. Então, a água era muito um medidor de vida para aquele povo. E aí, na história do Will, a água é um medidor de vida. No momento que ele descobriu o câncer e fez ali a cirurgia e tudo mais, que ele sabia que ia morrer, ele foi para perto da praia. Uhum. Por quê? Ele falava que aquilo ali fazia bem para ele. Yeah. Os amigos deles todos foram para lá também para se reencontrar e se reconectar para perto do mar. Ele ia sempre para a beira do mar para refletir, para pensar. Uhum. A história dele com a Jean é do barquinho que deixa, e aí toda hora ele volta nessa história do barquinho e vai se reconectando. Então tem muito essa parada da vida, sabe? Do que dá a vida de fato pra gente. Se é um recurso da natureza que depende do ciclo da natureza para continuar existindo, que a gente pode desestabilizar totalmente o clima da Terra, vídeo que está acontecendo nesse momento da nossa vida, porque a gente desmata, porque a gente mata a vida. Exato. Da Terra. E aí a gente desestabiliza todos os recursos. Mas aí a gente não raciocina, pois ser humanos burros, que a gente precisa desses recursos. E que o recurso básico que a gente precisa é da água. Nosso corpo é praticamente todo água. Isso. Se acabar a água, a gente morre. Acabou a vida. Então essa pra mim é a maior metáfora dessa história. Assim, do tipo, vocês são burros, vocês estão sendo mais burros. Vamos tentar não ser burro amanhã? Uhum. É basicamente isso que eles estão dizendo, né? É. Então vamos tentar não ser burro. Vamos assistir o último episódio. Daqui a pouco a gente volta com mais vídeo pra vocês. Incrível. Lembrando... que foi? Incrível. Ah, entendi. E Cris? Aí, o que aconteceu agora? Lembrando que segunda-feira que vem, meio-dia, live de O Problema dos Três Corpos aqui, pra dar tempo da galera assistir tudo no final de semana, com muita calma, com muita tranquilidade. É segunda-feira que dia? Dia 25. 25. Isso. E tinha mais uma coisa que eu ia falar. Ah, e deixa seu like, seu comentário. Tô adorando ver os comentários de vocês enquanto assistem os vídeos. É isso aí. Beijos e até a próxima. Tchau. Tchau.